Manter a casa limpa por mais tempo pode ficar ainda mais fácil com o VapRobot W95. Ele é um robô aspirador ideal para quem tem pets. Afinal, ele consegue limpar aquelas sujeirinhas que a gente não consegue ver. E ele também é um produto 3 em 1, ou seja, ele varre, aspira e passa pano. A manutenção da casa limpa durante a semana é difícil, né? Mas com o robô aspirador essa tarefa fica ainda mais fácil. Você faz aquela limpeza pesada no final de semana e depois, para manter tudo isso, é com esse tipo de produto que a gente consegue essa agilidade. Ele é ideal para fazer a limpeza daquelas sujeiras aonde a gente não vê. Embaixo da cama, embaixo do sofá, nos móveis da cozinha. O W95 é um produto de entrada, então agora a gente vai conhecer um pouquinho melhor sobre ele. Os itens que acompanham então o produto são uma bateria, 2 escovas de limpezas laterais, um carregador, um mop de limpeza e o manual de instruções, que é onde a gente vai tirar todas as nossas dúvidas de funcionamento e montagem do produto. No produto a gente tem vários sensores. A gente vai começar pela parte de baixo, que é onde tem esses 3 sensores aqui. Esse é o sensor anti-queda, que não deixa o produto cair em degraus, mezaninos ou grandes desníveis. Vale lembrar que esses sensores precisam de um ajuste de acordo com a cor do piso. Quando o piso for mais claro, ele precisa ficar mais fechado. E quando o piso for mais escuro, ele precisa ficar mais aberto. Por isso que quando você movimentar aqui o sensor, você vai ver que tem uma indicação 1, 2, 3 e 4. Um outro sensor que esse produto tem fica aqui na parte da frente. É o sensor de impacto. Quando ele encontra um obstáculo, ele redireciona o robô para uma nova posição. Ou, quando ele está no modo de cantos, ele fica procurando o canto. E ainda na frente do produto ele tem essa área emborrachada, que ajuda a não riscar os móveis. As rodas do produto são emborrachadas, o que auxilia a não riscar os pisos. Nas rodas traseiras ele possui um amortecimento, isso significa que ele consegue subir em pequenos desníveis ou tapetes. O produto ele possui 2 escovas giratórias laterais. Para encaixar elas é bem simples, elas não possuem lado, então basta a gente pressionar e travar ela. Fazer o mesmo processo do outro lado também. As 2 escovas girando, elas vão direcionar a sujeira para o bocal de sucção, que fica aqui na parte central, que é onde vai direcionar toda a sujeira para o recipiente. E atrás disso também tem um rodo de borracha, que é esse rodo que vai estar varrendo o chão na hora da limpeza. O VapRobot W95 possui 3 modos de limpeza: o aleatório, o espiral e o cantos. E esses 3 modos alternam de forma automática quando o produto está em funcionamento. O processo de funcionamento desse produto é bem simples. A gente vai precisar instalar a bateria do produto. Então, vamos remover essa tampa que fica na parte de trás, olhar aqui a posição dos conectores que tem que entrar de acordo com as molas aqui do produto, encaixar essa bateria, fechando a tampa aqui, já está instalada e pronta para o uso. Depois disso, a gente só vai posicionar o produto na área que a gente vai efetuar a limpeza e pressionar esse botão aqui de liga e desliga. Quando a gente pressionar esse botão, a cor já vai ficar se alternando ali entre azul e vermelho. Isso significa que o produto já está funcionando. A sua autonomia pode chegar em até 2 horas de funcionamento. Isso pode variar de acordo com o tamanho da área que ele está limpando e a quantidade de obstáculos que tem no meio do caminho. Isso significa que quanto maior os desvios que ele tiver que fazer, maior vai ser o seu consumo. Uma boa dica na hora de estar utilizando um robô aspirador é você preparar o ambiente antes. Então assim, eu quero que ele faça uma limpeza no meu quarto. Eu vou tirar todos os fios, os pequenos tapetes ou os obstáculos que podem travar o produto na hora do uso. E na hora que estiver acabando a bateria do produto, a luz vermelha vai ficar piscando no produto. Então é nessa hora que a gente vai pegar o carregador que acompanha o produto, ligar tanto no produto quanto na tomada. Lembrando que esse aqui é um carregador bivolt, tá? Então ele pode funcionar em 127 ou 220. E aí a luz azul vai estar piscando enquanto o produto estiver carregando. Depois, quando a luz azul estiver acesa de forma contínua, significa que o produto já está completamente carregado. Uma dica importante em todos os aspiradores: após efetuar a limpeza da casa, é preciso fazer a limpeza de todos os recipientes. Basta a gente remover essa tampa na parte de cima e a gente já consegue ter acesso ao recipiente. Puxando aqui o recipiente, nós podemos remover essa tampa do recipiente e também o filtro. Então você consegue ali jogar toda a sujeira, lavar tudo isso debaixo de água corrente e reutilizar após secar. Esse recipiente possui uma capacidade de 250 ml e vale lembrar que ele somente faz a aspiração de pó. O processo de montagem é o inverso, então basta a gente conectar o filtro novamente, a tampa
o recipiente no produto e aqui a tampa do produto. E agora já está pronto para o uso novamente. Lá no começo do vídeo eu disse que esse produto ele é 3 em 1. As escovas e o rodo de borracha ajudam a varrer a casa. O bocal de sucção faz toda a aspiração. E ele acompanha também esse mop de limpeza, que pode ser conectado nesses 4 velcros que ficam na parte de baixo do produto. Basta encostar aqui e apertar. Esse mop ele pode ser umedecido levemente com o seu produto de preferência ou com aquele cheirinho na hora de fazer a limpeza da casa. E também depois disso ele pode ser removido e lavado na máquina de lavar. O VAP Robot W95 é um robô aspirador ideal para você fazer a manutenção e a limpeza da casa. Afinal, é a VAP deixando tudo mais fácil.